Curiosidade para saber o que tem. Quer abrir a caixa? Eles adoram receber caixas, né? Vamos abrir, amor. Mãe, o que tem aqui dentro? Ela vem assim. Vem assim embaladinha. Aí aqui tem o manual. Essa minha é 110. Aqui tá falando para não cobrir com nada. Aí eu vou tirar aqui do plástico. Vou colocar aqui fora. Eu abri a caixa, os gatos saíram correndo com medo. Ela veio aqui assim, embaladinha. Ela é linda, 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 linda. Aqui é a chama 3D, né? Com incrível realismo. E as chamas, elas não aquecem, é só cenográfica, né? Então elas podem ficar acesas sem gerar calor. Então o botão liga e desliga. Bom, aí aqui você vai regular a temperatura do ar. E aqui eu vou ligar só a parte cenográfica da lareira para mostrar para vocês. Ó, aqui é a lareira, aqui é o vidro frontal. E aqui tem um compartimento, porta-acesso à lenha, né? Que é esse aqui. Ela é cenográfica, tá vendo? É só decorativa. Tem a saída de ar aqui, né? E o compartimento do painel, o cabo e o painel, como eu mostrei aqui. É muito fofinha. Aí aqui tem, ó, para ventilar, para aquecer. Você vai regular de acordo com o ambiente da sua casa. Gente, vou ter que trocar a tomada. Tá pequena, não quero forçar. Você tem que trocar a tomada. Eu conversei com o eletricista, ele falou que tem que trocar a tomada. Eu não vou forçar nada, eu vou deixar ele vir olhar. Então fica a dica aí para quem comprar, tem um negócio da tomada. Não entendo muito, ele vai vir olhar para não ter erro, né? Não ter probleminha nenhum. Aí ele vai trocar a tomada e depois eu continuo a gravação. Beijo. Para quem compra essa lareira é que não pode utilizar extensões nela, gente. É diretamente na tomada. Sem benjamin, sem nada, tá? Não pode. Senão você pode danificar a sua lareira. Eu li aqui no manual que é importante, quando ela estiver com o aquecedor ligado, você afastar das paredes e móveis. Deixar só ela no ar, assim, 1 metro de distância de qualquer coisa, né? Que não acontece nada, mas a gente não sabe, né? É um aquecedor, é um produto que vai ficar ligado a noite toda e dependendo quantas horas você vai dormir. Então, é bom deixar afastado de tudo, né? Gente, continuando o vídeo, o eletricista veio aqui, trocou a tomada, resolveu o problema. E aí eu liguei. Ela é assim, esse fogo aqui, ó, é só decorativo, tá vendo? Ela é muito linda, à noite fica maravilhoso. Vou pôr o vídeo aí com a luz apagada, né? E aqui você controla, aqui você liga, eu deixei por enquanto só a decoração, ó, mas você pode desligar. E aqui você controla, ela aquece rapidinho, já testei. Só que eu não vou deixar o aquecedor ligado, porque agora não tá frio. Mas eu super indico essa lareira elétrica, aquecedor. E eu amei. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.